Boa tarde, tudo bem com vocês? Eu me chamo Jéssica e eu vou contar um pouco da minha história para vocês. Eu comecei a fazer crochê com 11 anos. Foi minha mãe que me ensinou. E até então, para mim, era um hobby. Eu fazia para minha casa, para as pessoas, para o presente. E com isso, as pessoas foram gostando, foram perguntando para mim onde eu comprava. E eu falava que era a gente que mesmo fazia em casa. E assim acabou virando uma profissão. Hoje em dia a nossa renda é essa, fazer crochê. E é isso, pessoal. Eu quero agradecer à Prefeitura de Osasco, Secretaria da Cultura, por ter dado as oportunidades para a gente, por estar mostrando o nosso trabalho. Tão bonito. Muito obrigado. Para começar, a gente vai fazer, são 40 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, pronto. Feitas as 43 correntinhas, a gente vai começar com ponto alto, a próxima carreira. Volta 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Na quinta correntinha, a gente vai fazer um ponto alto. Aqui vai dar 40 pontos altos. A gente já tem 2, contando com as correntinhas de base. Quatro, cinco, pronto, fiz meus 40 pontos altos. Aqui na virada do nosso trabalho, a gente vai fazer 5 pontos altos. Na mesma correntinha que a gente terminou o último ponto. Uma. Duas. Três. Quatro, cinco. Agora a gente vai fazer mais 40 pontos altos embaixo, tá?
É só ir colocando os pontos altos nas mesmas correntinhas que você fez os outros. O primeiro ponto dos 40 vai na mesma correntinha que a gente fez os outros 5 pontos altos. Um. O próximo você vai pegar aqui embaixo. Dois. Três. Quatro, cinco. E assim a gente vai seguir a carreira inteira. Chegando aqui no final, a gente vai fazer mais 5 pontos altos e fechar a carreira. Ficando assim o trabalho. Aqui no último ponto, a gente vai contar as 3 correntinhas e fechar com ponto baixíssimo. Agora a gente vai entrar no mesmo ponto que a gente acabou de fechar e fazer um ponto baixo. Sobe 3 correntinhas, 1, 2, 3. E essa carreira agora vai ser de argolinhas. A gente vai fazer 3 correntinhas e fechar com ponto baixo. É só pular 3 pontos de base. Três correntinhas, 1, 2, no terceiro a gente faz o ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas, pula 2 pontos de base, 1, 2, na terceira a gente fecha com um ponto baixo. 1, 2, 3. 1, 2, no terceiro com ponto baixo. Um, dois, três. 1, 2, no terceiro, fecha com ponto baixo. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2. No terceiro, um ponto baixo. 1 correntinha, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3. 1, 2. No terceiro, um ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas, 2 pontos de base, no terceiro, um ponto baixo. Um, dois, três, 1, 2, no terceiro. Um ponto baixo. 1, 2, 3. 1, 2. No terceiro, outro ponto baixo. 1, 2, 3 correntinhas. E aqui vai ser nosso último que a gente pula 2 pontos de base. Que a gente vai chegar agora na curvinha. A gente fecha com um ponto baixo. Aqui. Agora a gente vai fazer 3 correntinhas, 1, 2, 3, e vai pular apenas um ponto de base. Pula um, no próximo a gente faz o ponto baixo.
mais três correntinhas, uma, duas, três, pula um, no próximo, um ponto de base. Uma correntinha, duas, três. Pula um ponto de base, no próximo a gente fecha com um ponto baixo. Ficando assim a nossa voltinha. Com três argolinhas. Uma, duas, três. Aqui você vai fazer o mesmo processo que a gente fez, das argolinhas, fazendo três correntinhas e pulando dois pontos de base. Uma, duas, três. Um, dois, no terceiro, um ponto baixo. Um, duas, três correntinhas. Um, dois, no terceiro a gente faz um ponto baixo. E aqui na outra curvinha do nosso trabalho, a gente vai fazer a mesma coisa. Fazer três correntinhas e pular apenas um ponto baixo. Chegando aqui na última argolinha, a gente faz uma correntinha e vamos fazer um ponto baixo. Laça a agulha, vem aqui no ponto baixo da primeira correntinha, e a gente faz um ponto alto. Ficando assim no meio da argolinha. A próxima carreira, a gente faz um ponto baixo, sobe duas correntinhas e mais um ponto alto dentro da argolinha. Agora, a gente vai fazer dois pontos altos em cada argolinha, até chegar aqui, antes da viradinha. A gente faz uma correntinha, na próxima argolinha a gente faz dois pontos altos, um, dois. Mais uma correntinha, na próxima argolinha mais dois pontos altos. Uma correntinha, mais dois pontos altos na próxima argolinha. Um. Dois. Uma correntinha, na próxima argolinha, mais dois pontos altos. Um. Dois. Uma correntinha. Dois pontos altos na outra argolinha. Um. Dois. A gente vai fazer isso até chegar aqui na última argolinha antes da curva. Agora, aqui na curvinha, a gente vai fazer uma correntinha. Aqui na próxima argolinha, a gente faz dois pontos altos. Um. Dois. Duas correntinhas. Mais dois pontos altos na mesma argolinha. Um. Formando assim um leque com quatro pontos altos. Faz uma correntinha de separação. Na próxima argolinha, a gente faz mais dois pontos altos. Um. Dois. Mais duas correntinhas. Mais dois pontos altos. Um. Dois.
uma correntinha de separação. Na próxima argolinha, faz mais dois pontos altos. Um. Dois. Duas correntinhas. Mais dois pontos altos na mesma argolinha. Um. Dois. Aqui na lateral, a gente vai ficar com três leques de quatro pontos. Um, dois, três. Faz uma correntinha de separação. Na próxima argolinha, a gente vai fazer dois pontos altos. Um. Dois. Uma correntinha, mais dois pontos altos. Na outra argolinha. Um, dois. E assim a gente vai fazer por todas as argolinhas, dois pontos altos e uma correntinha de separação. E na lateral a gente vai fazer o leque com quatro pontos altos. Aqui no final, na curvinha dos leques, a gente vai fazer dois pontos altos. Um. Aqui a gente vai fazer, para fechar a carreira, a gente faz um ponto baixo. Você vem aqui na terceira correntinha, das três correntinhas que a gente começou a carreira. E faz um ponto baixo. Ficando assim no meio do leque. Olha como tá ficando. Agora, a gente vem e faz um ponto baixo. E quatro correntinhas. Duas, três. Vem aqui no espaço e fecha com um ponto baixo. Agora, a gente vai trabalhar três correntinhas. Uma, duas, três. E no próximo espaço, a gente fecha com um ponto baixo. Assim, a gente vai trabalhar por 13 argolinhas de três correntinhas. Um. Duas, três, no próximo espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, no próximo, um ponto baixo. Um, dois, três, no próximo, um ponto baixo. Um, dois, três. No próximo espaço, um ponto baixo. Um, dois, três. No próximo, um ponto baixo. Um, dois, três. No próximo, um ponto baixo. Uma, duas, três. No próximo, um ponto baixo. Um, dois. Três, no próximo ponto baixo. Um, dois, três, no próximo ponto baixo. Um, dois, três, no próximo ponto baixo. Um. Um, dois, três, no próximo ponto baixo. E essa é a nossa última argolinha de três correntinhas. Faz uma, duas, três. E aqui no espaço, entre um leque e os dois pontos altos, a gente fecha. Agora, aqui na curva, a gente vai fazer quatro correntinhas.
Uma, duas, três, quatro. Vai colocar aqui no meio do leque um ponto baixo. Mais quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Entre os dois leques, a gente faz um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro. No próximo leque, no meio do leque, a gente faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. No próximo, um ponto baixo. E um, dois, três, quatro. Aqui, ó, no último, entre o leque e os dois pontos altos, a gente fecha com um ponto baixo. E vai ficar assim, ó, a nossa curvinha. Com... Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis argolinhas na curva, tá? Aqui é só repetir o que a gente fez desse lado. As 13 correntinhas, as 13 argolinhas. De três correntinhas. Uma, duas, três. Fecha com um ponto baixo. Um, dois. Três, no próximo ponto baixo. Aí, na próxima curvinha, a gente repete o que a gente fez aqui. Quatro pontos, quatro correntinhas e fecha com um ponto baixo. Chegando aqui no último, na última alcinha, a gente faz um ponto baixo, laça a agulha, vem aqui... No ponto baixo inicial e faz meio ponto alto, ficando assim, ó, no meio da argolinha. A próxima carreira, a gente vai fazer um ponto baixo aqui mesmo nessa argolinha e vai subir duas correntinhas e mais um ponto alto na mesma argolinha. Sem correntinha nenhuma, na próxima argolinha, a gente laça a agulha e faz mais dois pontos altos. Um. Dois. Duas correntinhas. Mais dois pontos altos na mesma argolinha. Uma. E duas. Agora, aqui na lateral, a gente vai trabalhar fazendo uma correntinha e um leque de quatro pontos altos. Um, dois, duas correntinhas e um e dois. Faça uma correntinha de separação. No próximo leque, a gente faz um ponto baixo. Faz mais uma correntinha e na próxima argolinha, a gente faz o leque com quatro pontos altos. Um. E dois. Duas correntinhas. Mais dois pontos altos na mesma argolinha. Um. E dois. Um ponto baixo na próxima argolinha. Uma correntinha e na próxima argolinha a gente faz o leque com quatro pontos altos. Um. Dois. Duas correntinhas. Dois pontos altos na mesma argolinha. Um.
42. Vai ficar assim, ó. O leque com 4 pontos altos, uma correntinha, um ponto baixo na outra argolinha e depois mais um leque. Essa vai ser a lateral do nosso tapete. Até chegar aqui, naquelas 4 correntinhas que a gente fez, que é a lateral. Uma correntinha, 4 pontos altos. 1, 2. Duas correntinhas de separação. 1, 2, mais 2 pontos altos. 1 e 2. Uma correntinha. Na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma correntinha, mais 4 pontos altos. 1, 2. Duas correntinhas de separação, mais 2 pontos altos. 1 e 2. Uma correntinha, na próxima argolinha um ponto baixo, mais uma correntinha, na próxima argolinha mais 4 pontos altos. 1 e 2. Duas correntinhas de separação, mais 2 pontos altos no mesmo argolinha. 1 e 2. Uma correntinha, na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma correntinha. E agora aqui a gente chegou no último leque, que é da lateral do nosso trabalho. A gente vai fazer o leque de 4 ponto alto. 1 e 2. Duas correntinhas de separação, mais 2 pontos altos. 1 e 2. Agora, aqui na nossa lateral, a gente vai fazer os leques, mas sem esse ponto baixo. Vai ser tudo junto. A gente laça a agulha, vai fazer mais 5, mais 6. 1, 2, duas correntinhas de separação, mais 2 pontos altos. 1, 2. Sem correntinha nenhuma, a gente vem na próxima argolinha. Já faz mais 2 pontos altos. 1 e 2. Duas correntinhas. Mais 1, 2. Ficando assim, ó. Duas correntinhas. 1 e 2. A gente vai fazer uma correntinha de separação. Na próxima argolinha, mais 2 pontos altos. 1 e 2. Duas correntinhas. E mais 2 pontos altos. 1 e 2. Uma correntinha. Mais 2 pontos altos na mesma. 1 e 2.
duas correntinhas, mais dois pontos altos na mesma base. Um. E dois. Uma correntinha, na próxima argolinha, mais dois pontos altos. Um. Dois. Duas correntinhas de separação. Mais dois pontos altos na mesma argolinha. Um. Dois. Uma correntinha de separação. Mais dois pontos altos. Dois. Duas correntinhas. Mais dois pontos altos. Uma correntinha de separação, dois pontos altos, um, dois, duas correntinhas, mais dois pontos altos, um, e dois. Próxima carreira, a gente vai subir três correntinhas e fazer mais três pontos altos no mesmo leque. Um, dois, três. Ficando assim com quatro pontos altos. Agora a gente vai fazer cinco correntinhas. Três, quatro. No próximo leque, a gente faz mais três pontos altos. Um. Dois. E três. Cinco correntes. Mais três pontos altos. Um. Dois. E três. Agora, aqui na lateral, as correntinhas vão ser de quatro. Uma. Duas. Três. Quatro. E três pontos altos. Um. Dois, três, quatro correntinhas, três e quatro, mais três pontos altos, dois, três, até chegar aqui no começo da nossa volta, da nossa lateral. Aqui vai ser três pontos altos no leque e cinco correntes. Cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. E a gente fecha mais uma carreira. Com um ponto baixíssimo. Agora, a nossa próxima carreira vai ser de ponto alto. Igual essa daqui que a gente fez. Toda em ponto alto. Até chegar no final. Sobe três correntinhas, que já é um ponto alto. No próximo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto.
No próximo, outro ponto alto. No próximo, outro ponto alto. No próximo, outro ponto alto. Pronto. Agora terminamos o nosso tapete e ele ficou assim. Agora, para finalizar, a gente corta aqui. Dá uma laçada na agulha e puxa ali. Tá pronto, nosso tapete oval. Muito obrigada, gente.